Welcome and enjoy yourself. Please.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Acabámos de assistir a uma grande partida de futebol em que a BN ganhou 5-2 à Aliança. Tenho os dois homens do jogo, Tiago Simão com os 17 minutos. Aconselho todos a irem ver aos 17 minutos o que é que Tiago Simão fez encarnando Messi na partida. Começo por ti, Tiago. Fala-me como é que magicaste aquele golo. Eu não magiquei. O importante é o resultado. Nós queremos ganhar, queremos ter a primeira vitória. Finalmente conseguimos. Vamos querer manter a consistência e, como eu disse da outra vez, é divertir-nos acima de tudo. André Silva, a Aliança ainda não está no seu melhor, mas o André hoje mostrou tudo o que é capaz com uma excelente exibição. O que é que falta à Aliança para começar a somar pontos esta época? Falta-nos um bocadinho de sorte também contra os jogos. Um bocadinho precisamos ter o plantel completo, porque jogar só com 5 é muito cansativo, faz toda a diferença. E pronto, é assim. Parabéns a ambos.